enveloped by vicarious visions. It's Crash Bandicoot! Fala, senhoras e senhores do YouTube, quem fala com vocês é o Jackson Crash Bandicoot, para continuar a nossa sagazinha, nosso Crash 1. Beleza? Então, de antemão, se você for inscrito no canal do YouTube, compartilhe com a galera. E é isso aí, bora continuar. Então, a gente passou o papu-papu, né? Passamos os chefones. Então, agora, continua Ed. Bora. Oh, porquinho! Segura! A olha de porquinho! Que loucura, parça! O pau! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Oh! As telas assim é foda, mano! Complicou! Complicou! Marcamos! Ai, Zé Ruela! Ai, ai! Meu Deus do céu! Filho da puta! Ah, não pode relar no porquinho, mano! Já vali, né? Loucura, mano. Ah, que bosta. O cara também é mó saco, velho. Pra cá. Ah, não, velho. Perdendo as vidas tudo, cara. Uma tela de novo, pelo menos. Ai! O bicho morto ali, velho. Uma vida. Graça. Não tô nada a ganhar vida, mano. Ah, mano, eu desviei, velho. Pelo amor de Deus, cara. Você desvia dos caras, velho. Desviei desse corno aí. Aí, você pula, dá errado. Se você não pula, dá errado. Ele não abaixa. Ah, ó, saco isso. Caramba! Porra, é difícil, mano. Esse bagulho de porquinho aí é complicado, cara. Mó treta esse porquinho aí, velho. É valizinho, corre pra caramba. Nossa, perdi duas vidas, mano. Só com
Me complica. Bora, mais uma. Parece ser mais tranquila, pelo menos. Me espero, vamos ver. Ah, não peguei o bugabuga. Paquinho é da mãe, tá fora. Moralzinha. Ela aqui é foda, mano. Aqui, ó. Tronco de amarrar jegue aqui. Ai! Negócio de pôr fogo no popote. Marquei. Ai, planta do caralho. Mas o checkpoint também pegou. Cara, esse meu controle tá horrível. Eu comprei outro. Quando chegar. Ah, macaco! Ah. Uma vida, pelo menos. Foda, hein? Marquei a porra da vida, a porra da tela. Vai, tartaruga. Quase foi fogo no popote. Ai, filho da puta. Filho da mãe. Ah. Caralho, me explodi, viado. Nada a ver o bagulho, velho. Pra trás, velho. Caralho, tá foda, velho. Caramba, só relei na tartaruga, irmão. E não vai. Você rala pra ganhar vida, perde a vida tudo. Vai. Aí, caralho, passei. Opa, checkpoint. Ah, só falta eu voltar lá atrás. Aí não.
Ai, tanto que disparada, não dá pra voltar lá não, dá. Dá pra voltar lá. Puta que pariu, cara, puta que pariu. Boa, consegui duas vidas. Isso. Maravilha. Muito sacrifício consegui. É! Caralho. Um jumento mesmo, hein? Pariu. Ah, pelo amor de Deus, cara, aí é foda. Boa, consegui um buga buga. Mais uma vez. Ah, não, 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 não. O buga buga é uma vida. Cai lá embaixo de novo. Não, não vou conseguir passar, cara. Que merda, velho. Não é difícil, cara. É difícil não. É só largar a mão de ser burro, cara. Uma parte simples dessa eu morrendo pra passar, mano. Vai se lascar. Aí, caralho, vai se fuder, mano. Ai. Ah, perdi maçã. Da puta! Olha isso, cara! Olha isso! Ah, cara, tá de brincadeira, velho. Não, é mentira. É mentira isso. É mentira, cara, é mentira. Vai tomar no cu. Vai se fuder.
Jogo do capiroto, filha da puta. Fudeu, lazarento. Ah, não, cara. Ah, não, não, não. Volta lá atrás, mano. Não. Caralho, mano, que tela mais escrota, mano. É outro checkpoint, mano. Acabou ainda não essa porra. Vai, macaco do caralho, vai se lascar. Olha. Porra, pelo menos duas vidas, mano. Ah! Agora fudeu, mano. Ah, tá de brincadeira. Como é que o boneco me cai sozinho, velho? Só virei o boneco caiu. Vamos lá, né? Isso. Isso. Vai passar. Ah, meu controle tá bugando. O controle buga pra caralho, mano. Ah, velho. Mentira, cara. Sai, macaco, filha da puta. Ah, mano, vai tomar no cu. Zero vida, acabou, acabou. Ah! Caralho, consegui passar aquela parte, mano. Porra! Oh, quanta vida, papai! Ai, é vida pra nós! Ai, não tem problema cair lá embaixo, não. Mas sobe de novo. Louco, irmão. Vai ralar pra lá, velho. Acabou, não. Mais uma vida. Mais outra vida. Ah! Porra. Ah. O cara foi tenso, mas não é passou.
Boa! Vamos voltar aí. Então é isso aí, galera. Me despeço por aqui. Muito obrigado. Espero que vocês tenham gostado do like, compartilha. E é nóis. O alarme tocou? Fala, alarme. Tamo junto. Até mais.